Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E bom, gente, o vídeo de hoje vai ser jogando um jogo de forca que eu instalei aqui no meu celular e hoje eu vou jogar com vocês. Eu ainda nem entrei nele, eu só instalei pra poder gravar aqui pra vocês, pra dar tempo de postar esse vídeo. E eu não sei como vai ser, então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, que estamos 400 inscritos, ativando as notificações para perder nenhum vídeo, que estamos com 400 inscritos. Vai me seguir nas redes sociais que está aí na descrição do vídeo. E bora lá, gente. Esse jogo acho que é Forca, não sei o que, 2022. Então tá atualizado. O link dele tá aí na descrição, tá? Vamos lá. E bora pro vídeo. Bom, gente, entrei aqui no jogo. Esse jogo parece ser bem mongol. Jogo de forca. E bora lá, acho que eu vou colocar nível... Nível 1, vai. Membro da família. Óbvio que é mãe. Tem 3 letras, acertei. Próximo. Eu tô falando que tô gravando na internet. Ah, use um item para levar um aleatório. Não, não quero usar. Oh, gente, dá ódio isso aqui, hein? Vai, gente, ó, verdura, não, batata. Ah, não, não quero usar abóbora, não. Gente. Ah, gente, açafrão. Que verdura é essa? Mãe, falou a verdura que começa com a letra A. Gente, minha mãe não quer me responder. A. Mexa. Ó, tem letra E. Ah, eu esqueci que é foca, gente. Mangol. Tem menino que é abacate. Não. Vamos ver se tem C. Ó, não, gente. Alface. Alface. Nossa, que burro que eu sou, hein? Ó, tá aqui o negócio. Em que lado da estrada os carros circulam na França? Direito. Eu acho, né? Só... Direito. Não é direita. Ó, gente, até que eu tô indo bem. Fala aí. Vocês estão gostando? Ih, gostei demais. Ai, eu ganhei um paninho que digo bem. Tá, vamos pro próximo. É uma fruta que tem 6 letras. É ameixa. Não. Vixe. Batata. É uma fruta? Banana. Banana! Banana. Gente, isso aqui tá fácil. Porque eu tô no nível 5 ainda. Se vocês querem que eu tivesse no nível, tipo, lá pro 100, eu coloco. Aqui, ó. Uma senhora viúva perdeu sua bolsa. Tá. Seu sapato e seu cachorro. Ela perdeu a bolsa, seu sapato e o cachorro. O que ela perdeu primeiro? A vida. Uai. Uma senhora viúva. Ah, marido. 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 Gente, me fala se vocês entenderam isso. Porque eu entendi. Olha lá, uma senhora viúva. Porque o marido dela morreu. Ela é viúva. Nossa, eu sou muito esperto. Ah, segura o pai da onda. Não, não quero ver vida. Não. Oi, Regilene. Tá bom, mãe. Tô indo, peraí. Gente, ó, tô falando pra mim poder tirar umas letras. É uma cor. Amarelo. Ah. Nossa, você tá de primeira. Sou muito bom, sou muito bom. Gente, ou isso aqui, ou sou muito bom ou tá fácil. Porque não tô acreditando nisso que eu tô muito bom nisso aqui, não. Próximo. Aniversário. Vou colocar o mesmo do aniversário, agosto. Dezembro. Não. Como assim, aniversário? É. Presente. Presente. Acertei. Tenho certeza. Presente. Ai, eu sou muito bom. Eu pensei que era um mês de aniversário. Ai, meu celular caiu aqui, gente. O que fica entre as pernas? Ixi, bebês. Começa com B. Batata. Termina. Começa com B, tem C no meio. Hã? E termina com A. Ba. Não. Gente.
Começa com B. No C tem C. Termina com A. Gente, é... Que... Eu vou chutando. Tem a letra E. Vou a letra I também. Bicicleta. Bicicleta na parte do corpo? Se for, vou chorar. Bicicleta? Não, eu não quero. Bicicleta? Oxê. Ah, que noção de bicicleta? Instrumento, violão. Óbvio. Bem fácil isso. Ah, o pior é que tem que ficar escrevendo aqui. Pronto. Eu já tô no level 9, véi. Eu vou tentar chegar até o level 30 aqui com vocês, tá? Vai, mês. Agosto. Vou colocar agosto, óbvio. Não é... Um mês que não tem A, dezembro. É, setembro. Vou colocar inicial, gente. Janeiro. J, J, J. Cadê o J, gente? Aqui. Não é janeiro, fevereiro. Fevereiro, não. Março não dá, abril não dá, maio não dá, junho, julho. Ah, não dá, agosto. Outubro, óbvio. Não. Novembro! Que burro! Novembro! Que... Gente, eu sou muito esperto, véi. Na moral. Que é isso, véi? Eu vou ganhar alguma coisa. Tá, garoto, não quero mais. Próximo, próximo, gostei. Ó, é... Um provérbio diz... Um provérbio diz... Ah, não, gente... Quem pode, pode. Quem não pode, se ferra. Quem não pode, se... Qual é a palavra que falta? Pera, quem pode, pode. Quem não pode, se morre. Se mata. Vou chutar a letra A. Ó, tem A. Letra E. Tem E. I. Não tem. O. Tem O. C. L. L sempre tem uma palavra. N tem. Nossa, gente, eu vou errar. Ai, meu Deus. R. Ah, S. Ufa, sacolé. Vai, sacolé. Vai, sacote. Sacode. Pera. Quem pode, pode. Quem não pode, se sacode. Ah, que legal, velho. Eu não sabia disso. Nunca fiquei sabendo disso, não. É um pé, olha, que eu nem sei pôr no português, tá? Arma. Vixe, eu... vixe, Maria. A. Termina com A e no meio tem A. Vou chutar a letra E. Espingarda. Espiada. Não. Espada. Gente, eu pensei que era arma. Isso aqui é um... Ah, é arma. Qual dos 8 planetas de nosso sistema solar é o mais externo? Gente, eu não sei nem o que é planeta do sistema solar. Mentira, eu sei sim, mas... Eu não lembro, é Mercúrio, Terra. Mercúrio não dá. Saturno não dá. É Vênus. Vênus não dá. Não. Poxa, tá. A, B, E. Olha, ó. Ai, meu Deus, tô com medo. S. O. O tem, óbvio. Agora tô com medo de estar uma letra. I. Ai, meu Deus, que medo. N. Netuno. Não. Neutro. Gente, eu não lembro. Nervoso. Nermo. Não. Neremo. Não. E agora? Ah! Oi. Tô indo, peraí. É... Ne... Gente! Ne... Ne... Pum. Gente, eu não lembro! Tem que chutar uma letra! Nem L. Ah! O jacaré me pegou! Vou tentar de novo? Vai. Tinha A, né? Não tinha A! Gente, que vocês não me falou! E tinha. O tinha. S tinha. Não. R. Qual era a letra que tinha? Aqui, a N. Agora você tá em qualquer letra? N, D. Ai, meu Deus. P.
Pavel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Letra B. Me pegou de novo, véi. Vai. Vou chutar outras letras que ainda não foi. O T não foi. Aí, ó. Netuno. Nossa, gente, que merda. Netuno? Existe esse planeta? Gente, eu não lembro que existe esse Netuno. Também era Saturno. Ah, não, Shen. Dá licença, garota. Próximo. Fruta com núcleo. O que, que é núcleo? Está banana. A. Uma fruta que termina com A. Que não tem A no meio. Ó. Óbvio que tem I. Não tem I. É. Olha, ó. S. L. Que medo. Cereja. C. Cereja. Ah! Eu sou muito bom! Eu gostei muito desse jogo. Gente, eu vou chegar só até o nível 20, tá? Moeda do país. É real. É real. Vai. Solar. Dólar. Solar. Sou muito bom, gente. Onde está a origem da pimenta? Vermelho. Abacate. É. Hã? C. Nossa, eu tô acertando. L. Não, agora errei. N. R. América. Ué, falou origem, não falou país? Não, dá licença, intrometido. Gente, essas coisas intrometidas aqui. Sou muito bom. Idioma. Inglês. Ah, tem que tá fácil. Inglês. Gostei. Cidade brasileira. É, colocar com A. A e L. É. Não, para de chamar meu nome. C. Cuiabá. Não, B. Não, R. R sempre tem. Curitiba. Curitiba. Sou muito bom. Vamos lá, estamos no penúltimo. Qual é a parte mais rápida da casa? Corredor. Eu acho. Gente, se não for corredor. Corredor. Sou muito bom. E eu chutei essa, porque eu não sabia. Vamos para o último, gente. Então já vai deixando seu like aí, se inscrevendo no canal. Para de ficar me atrapalhando. Vamos lá. O que tem mais gordura em um ovo? A gema ou a clara? Gema, né? Porque só tem 4 letras e clara tem muito. Gema. Parece que é mongol esse jogo. Mas gostei. Volta lá pra câmera, gente. Bom, gente, mas esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu gostei demais desse joguinho. Se vocês quiserem, comentem aí mais joguinhos. E esse aqui também, que se vocês quiserem a parte 2, tá? Então, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau!